Estou aqui para ver os reis. Tudo pronto para termos nossa terra de volta? Tudo, sim. Mas o meu propósito aqui é derrubar o rei cultista. Você deixa sua mãe orgulhosa, Alexios. Mas você tem mesmo provas o bastante para acusá-lo? Tenho, sim. Vou chamar os Éforos e te encontro na sala do trono. Quem são os Éforos? Você não se lembra? Esqueci, você era só uma criança. Os 5 Éforos são eleitos dentre os cidadãos de Esparta. Eles têm poder maior até que os reis. Você precisa convencê-los se quiser salvar Esparta do controle do culto. Te vejo na sala do trono. O que estamos esperando? Desculpe-nos pela demora. Você convocou os Éforos? Deve ter obtido algum êxito para ganhar essa multidão de fãs. As forças de Atenas na Beócia foram expulsas. A terra é sua. Que notícia excelente! Suponho que suas conquistas não deixaram tempo para levar nosso campeão aos Jogos Olímpicos. Eu levei ele até Élida, mas ele teve um acidente no mar. Entrei nos Jogos eu mesmo e ganhei uma láurea para Esparta. Por Niquê! Muito bem, campeão. Se você não tem nada além de boas notícias para dar, por que chamou os Éforos? Nos foi dito que haveria uma acusação grave. Acusação grave? Contra quem? Você age como se não soubesse. Contra você, Pausânias. Esparta precisa se livrar de Pausânias antes que seja tarde. Ele é membro do culto do Cosmo e um traidor de Esparta. O culto do Cosmo? Do que você está falando? Isso é algum tipo de piada? Eu estou com a prova. Bem aqui. Sua prova está bem ali. Sabem que ele é culpado. Os Éforos só devem ser convocados em questões graves. Essa falta de evidência desperdiça o nosso tempo e desrespeita os tronos de Esparta. O acusador deve ser feito de exemplo para todos os outros tolos levianos. Eu o eduquei mal. Punam a mim como mãe e não ele. Nós demos a você todas as chances. Convidamos para uma segunda audiência real. E é assim que você nos retribui? O que você diz, Arquídamo? Alexios e Mirini de Ágida. Vocês estão amaldiçoados. Que a Criteia os persiga e que os ilotas raspem a carne dos seus ossos. Concordo. Sabe a decisão. É uma pena que não tenha uma máscara ou um manto negro para te salvar. Você estava lá. Em Delfos.
Mater, Pausanias mostrou quem é antes de me tirarem de lá. Então ele é o rei cultista. Seria bom dar um jeito nele o mais depressa possível. Eu vou. Depois de acabar com ele, me encontre em casa. Com prazer. Ares me escolheu para levar os espartanos à vitória. Só pode haver um. O rei Pausanias é membro do culto do Cosmo. Eu mesmo tenho que matá-lo. Agora mesmo!
Alexios! A sua sentença foi ser cassado. Eu devia ter mais certeza antes de ter acusado Pausânias. Ele era um mal para Esparta e seus territórios. E agora sim você tem certeza? Onde ele está para ele se defender? Isso não importa. Importa para mim. Eu achei uma prova de que ele era um membro do culto do Cosmo. Prova irrefutável. Essa carta foi escrita e assinada pelo punho do Pausânias, delineando o avanço dos planos dele em Esparta. O que é esse culto do Cosmo? Você só fala e fala deles como... É um grupo secreto com só um objetivo: tomar o poder. Acho difícil crer que Pausânias estava usando Esparta esse tempo todo. Eu falarei com os Éforos para confirmar o que diz. Mas, se for verdade, você merece a cidadania espartana outra vez. E claro... Obrigado. E mais uma coisa. Sim? Se decidir que quer governar Esparta, pelo menos me permita lutar contra você. Não tenho dom para governar, meu rei. Espero não estar incomodando. Brásidas! É bom ver vocês em casa mais uma vez. É muito bom estar... Parou de treinar para vir aqui? Eu vou para Pylos assim que puder. Acho que talvez... Eu adoraria retribuir o favor. Glória! Os atenienses estão fazendo Esparta recuar nesse exato instante. Você parece ter perdido a confiança nos... Os guerreiros nunca estiveram tão fortes. Fala de Demos? Sim, é o que os rumores dizem. Uma força da natureza, com corpo mortal, capaz de cortar qualquer... Se Demos está em Pylos. Espero você lá no navio, mas não demore. Cassandra está em Pylos. Precisa fazer ela voltar, Alex. Fazer ela voltar? Temos nossa casa de novo. Seremos uma família, não é? Trarei ela de volta. Isso é sério, Alexios. Pode... Eu entendo. Ela já deve ter visto a verdadeira face dos cultistas, é? Não importa o que você tenha que fazer. Faça sua irmã voltar. Nada vai me impedir. Melhor não deixar Brásidas esperando. Cuide-se, Alex. Junte-se à caça.
Não vou te machucar. Go.
Içar a vela! Estamos a toda velocidade! Velas agora! Levantar essa vela! Thank you.
menos velocidade agora. Venha, feroz camarada. Bem, Augusto. Um dia ruim para Atenas! Um dia glorioso para Esparta! Apenas entre eu e você. E é uma que você não vencerá. Se o braço do governo está em suas mãos. O dele, o seu e de todos os seus amigos. Perdeu a cabeça? Nós podemos parar. Não vamos parar. Eu não quero matar você, Cassandra. Mas eu vou te dizer. Meu nome. Ugh!
Continuar. Um de nós vai morrer. Não é esse o objetivo. Achei a mata. Enfim, reunidos. Só pra nos perdermos de novo. Thank you.
Não sei o que passou na sua cabeça aquela hora. O quê? Tentar te salvar? Não foi o que pareceu. Falei para ficar fora do meu caminho. E então? Sou prisioneiro até me matarem? Esse é o plano. Ou posso ir até aí e acabar com você quando der vontade. Mas antes disso, diga o que você sabe. Achei que seus cultistas tinham contado tudo. Parece que você está do lado deles, mas eles não estão do seu. Sou só uma marionete. Então prove para mim. Explique por que estou do lado errado. Me convide. O que você quer saber? Tudo o que você alega é verdade. Mas depois disso, eu te mato. Porque fui abandonado. Pergunte para quem quer me matar. Que te acham uma porra de deusa. Ousa insultar aqueles que não me entregaram a morte? Eles que fizeram você ser jogada do penhasco. Dei a eles a vitória. Eles jogariam fora o campeão deles? Malaca. Você está sendo usada. Você não estaria aqui comigo se achasse que eles dizem toda a verdade. Eis a verdade. Se tudo que eles querem é um soldado, existem milhares. Acorda, Cassandra. Quando você cair, eles vão achar outra pessoa. Alguém mais controlável. Por que acha que eles me querem também? Você acha que querem você? Se o culto quisesse, eles teriam te salvado. Se Mirini quisesse, ela estaria aqui. Um dia, você vai entender que o futuro deles não inclui... Então nunca existiu um lugar para mim. Demos, estávamos te procurando. E você está aqui. Na sarjeta. Eu ouvi gritos. Não é nada. Saia! Agora! Você agiu onde não foi chamada, garota. Faça o que quiser com ele. E pretendo. Agora vá. Lembre-se que você se colocou na cela. Não me lembro dessa parte. Você precisa entender. Isso tudo é por Atenas, Alexios. Péricles teria empobrecido a cidade inteira. As pessoas estavam vivendo na miséria. Por isso mandou matar. Não se pode achar a gema perfeita sem quebrar alguns ovos de codorna. Matar os seus adversários mostra o... Ah, eu só estou começando. Que pena que você... Entre aqui na cela. Você veio me matar, não veio? Veremos o que acontece. Felizmente para mim, há outras chamas que preciso extinguir. Eu soube de uma revolta. Mas já? Isso... Eu tenho um plano. Os mortos não... Não sei como pretende enfrentar um bando de rebeldes se não quer enfrentar um só. O ato em si não cabe a mim. Os votos foram lançados. O que eu falei a você? O povo me deu seu consentimento. Eu uso o poder deles. Isso não é democracia. O povo escolheu o destino deles, Alexios. Vai se fuder, Claire. Eu não estou sozinho. O povo de Atenas se manifestou sem que eu levantasse um dedo. Eles não sabem com o que estão... Você me ajudou em Atenas voluntariamente. Se ao menos você fosse... Uma pena. O culto venceu, Alexios. Agora, tenho que cuidar... O quê? O desfolar feito certo! Atacar! Pelo poder dos deuses, parem! Chegou cedo. Interessante.
A morte talvez seja o maior bem para a humanidade, afinal. Ao menos tentou. Certamente o que vale é a intenção. Graças. Se eles não forem os últimos, digo que... Espera. Temos que falar sobre Cleon. Sócrates vai cuidar desse malaca. Sabemos o que ele faz. Seja breve. As coisas dele, Barnab... Venha, Barnabás. Alexios, encontre-nos na residência de Péricles. Os degraus para o Partenon são longos e erguidos sobre cadáveres. Você chegou. Claro que cheguei. Barnabás já queria te procurar de novo. Como ele disse, a intenção é o que vale, certo? Ao que parece. Venha, os outros... Demorou e ficamos preocupados. Ainda mais com todos os guardas de Atenas atrás de você. Cleon tem que fazer mais que isso para me deter. O que é isso tudo? Começamos a montar um plano para derrubar Cleon. Mal dá para chamar isso de plano. Aqui é tão diferente sem Péricles. A inspiração dele segue viva. Onde outrora vínhamos para esquecer dos problemas, agora viemos enfrentar. E voltando ao que realmente importa: restaurar Atenas à sua glória passada. Então vocês vão derrubar Cleo. Não vai ser simples. A morte dele perturbaria a paz e seria pior para Atenas. Exato. Temos que mirar a reputação dele.
Aristófanes diz ter criado uma peça que vai dar conta do recado. Uma peça? É... vê se não enrola a túnica. Não vejo por que não podemos... Tudo é mais divertido com amor. O que tem de especial na peça? A sua famosa imitação do macaco... Ha! Curiosamente, essa foi a inspiração. Não é um risco retratar ele de forma negativa diante dos... Eles vão mudar de ideia com a peça. Boa arte é arriscada, mas meu plano... Não podemos ficar parados. Um barco de Cleon vai a Mitilene matar as... O povo confia em Cleon. Eles votam em qualquer medida. Mas isso não quer dizer que não faremos nada. Derrubar Cleon não será fácil. Mas com a sua ajuda, será... Eu devia ter ficado. Alguém precisa de... Tolos olham para trás em horas como esta. E você não é tolo. Por ora... Então essas coisas são isso? Desde que ouvi Cleon falar de Mitilene, eu sabia que tinha algo estranho. Seu plano parece para mim. Um aluno meu está se passando por guarda na Acrópole. Pelo visto, Cleon está escondendo algo lá. E tem... Uma ação ousada. Tempos de desespero. Se acha que tem algo lá na Acrópole que vai nos ajudar, eu encontro... Espero que você possa encontrar... Mas e se o... Eles vão. Eu discursarei diante deles em breve. Com sua ajuda, mostraremos a ele... Onde você quer... Para a sessão OE. Você tem alguma... O que eu sei é que Cleon sempre adorou a estátua de Atena. Parece um bom lugar. Encontrarei a... Ótimo. Em breve irei discursar em frente ao povo no Phoenix. Se encontrará... Não demorarei. Nossa ação vingará Péricles. Que bom que chegou, Alexios. Eu ainda estou exausto da emboscada na prisão. Acho que tem... Será um desastre. Um desastre gravíssimo. Acalme-se. Minha obra-prima. Ela mudará tudo. Vai entreter, fascinar, titilar e abrir os olhos do povo para as tramas de... Não sou ator, nem poeta. Pelos deuses, não. É Thespis, meu protagonista de... Como sabe que ele desapareceu? Ele não falta em ensaios. Só se estiver bêbado. Com uma mulher? Então pode ser... Não. Ele sabe o quanto isso é importante. Ele não me decepcionaria... Você poderia arranjar... Ah, não. Tespe sempre atrai uma grande multidão. Quanto mais pessoas testemunharem minha... E onde eu encontraria... Tespe não costuma ir muito longe de casa. Isso não deve... Finalmente alguém com disposição para se divertir. Não sei bem quantas... Sei que você é capaz de superar. Quem sabe você possa me ajudar. Estamos no meio de uma guerra. Cleon está semeando o caos por toda parte. Pelo menos enquanto me sobrar um pingo de energia. Gaste energia em algo mais útil. O que é mais útil do que... Eu trabalho melhor sob pressão. Bom, quando tudo tiver terminado, talvez possamos achar um lugar tranquilo. Veremos.
Acho que Cleon viria a um lugar como este. O lugar deve ser bem vigiado. Melhor ver o que foi aquilo. Bios e me peripece. Esta pá foi usada recentemente. Pegadas de terra. Deve ser de alguém que foi ao jardim. Para pegar a chave, preciso achar o comandante Felos. Parece que alguém cavou aqui. Estou ouvindo.
Sócrates tinha razão. Isso é exatamente o que precisamos. Essa deve ser a casa do Tespis. Você não parece um ator. Ou então seu papel é de guarda? Eu... Quieto. Eu vou fazer algumas perguntas. Mas o comandante Hexenor... Qual o seu nome? Bullis. Bem, Bullis. Cabe a você escolher se vai sair andando daqui, entendeu? Sim. Me diga, o que você procura? Uma peça estúpida. Eles não me dizem nada. Peça? Só faço o que me mandam. E mandaram O que você fez com o Tespis? Alguns dos rapazes levaram ele para ficar bêbado na taverna descendo a... Espero que esteja de... Só o que sei é que querem manter o ator ocupado. Veja você mesmo. Ele está na taverna. E isso é tudo mesmo? Eu só sigo as ordens do comandante. Não faço perguntas. Faça algo útil e junte-se à minha tripulação. Você é leal e segue ordens. Você me aceitaria? O que me diz? Para poder sair de Atenas. Obrigado. Obrigado. Sua mulher, porque ela me cobrou.
Ele já bebeu o suficiente. E por que isso é da sua conta, colega? É, porque sua conta... Ah, olha só você. Melhor você se mandar. Só vim buscar Tespis. Ele está bêbado e eu vou levar ele em casa. O que você é dele, é Mater? Primo distante, digamos. Acho que você não entende a situação. O comandante Hexenor ordenou que não deixássemos ele sair. Melhor eu ficar. Não quero problema. Me deem Tespis e eu dou algo em troca para vocês. Nós podemos chegar a um trato. Aqui, pelo seu incômodo. Eu vou cuidar dele agora. Ha! Um tolo e suas dracmas! Muito bem, você não nos verá de novo. Eu não tô muito legal. Ele disse, você está com uma máscara, você vai ficar bem. Ele disse, você é tão forte, Aikaterine. Eia, cavalinho! Meus pais diziam, você vai ser um ator. Eu falei, Cleon vai matar todos nós. Tem mais ofensas que sátira. Vender salsicha... Obrigado, mas você não pode ir além. Eu já tenho um verdadeiro amor. Só preciso que você esteja bem para amanhã. É claro, eu só preciso da minha musa. Você estará na perna. Não sei Aikaterine. Um nome divino para um... Os homens na taverna. Ah, os admiradores? Inofensivos, mesmo. Igual... Você precisa, fica... Aikaterine também. Por favor, ela está logo a oeste daqui, na casa... Se assim você estará na peça, eu encontro... Ah, então, às vezes me pergunto se sair de Cefalônia foi uma boa ideia. Vejam que estou aqui. Pesado! Está usando truque! Yeah!
Troppo poveraccio. Preciso cuidar para que não me vejam. Alexios, sabia que mudaria de ideia após ter me rejeitado. Como você quiser. Detesto encerrar nossa conversa assim, Sócrates, mas acho que você já falou o suficiente por nós dois. Temos que... Se conversar o bastante com ele, talvez você descubra uma pitada de conhecimento escondida por trás dos... Um elogio e um insulto na mesma sentença. Você chegou em perfeita hora. Tem um amigo chamado Sófanes que quer se tornar um cidadão ateniense, mas ele... Quero só ver, porque é da minha... Qualquer místio serviria, na verdade. Mas você é meu favorito. Só preciso que assine o nome do meu amigo em uma lista. Deve ter uma razão para Sófanes não assinar a lista pessoalmente. Bom, é que ele não é nem de longe tão... Como assim? Ele não tem as habilidades que você Por que Atenas? Ele já deve ser cidadão de outro lugar. Todos querem ser um cidadão ateniense, mesmo se não admitirem isso. Sófanes leva jeito para a política. Não sabia que você tinha uma lista de melhores mercenários? É claro que está. Ainda que, se pedisse com jeitinho, eu deixaria ficar embaixo com prazer. Isso parece... A questão é que você terá que entrar no metrô, onde sua entrada não é permitida, além de forjar bem o suficiente o nome dele. Então ele quer tentar virar um cidadão ilegalmente. Você devia ter... Tentarei lembrar disso na próxima. O prédio em que deve entrar fica pro... Enrolações talvez funcione. Esqueceu o que precisa fazer? Isso parece... A questão é que você terá... Então ele quer tentar... Tentarei lembrar disso. Não faço enrolações nem nada parecido. Você respondeu uma das minhas perguntas e isso me fez pensar em outra. E em outra... e em mais outra. Felios! Preciso tomar extremo cuidado nesta área. Ah!
Pronto, seu nome está assinado. Hora de voltar ao Alcibíades. Meu Mistius favorito voltou. O nome de Sófanes está na lista, mas um preço foi pago. Entendo. Às vezes é preciso derramar sangue. Você era o Mistius. Agora que você forjou o nome do meu amigo na lista de cidad... Se tivesse me dito que isso precisava ser feito... Talvez, mas assim... Só me diga do que precisa. Infelizmente, colocar o nome de Sófanes na lista não faz dele um cidadão. Então, você quer que... Se ao menos fosse tão fácil. Não, eu... Vou achar sua... Perfeito! Deve haver um motivo para nós... Claro! A testemunha deve ser um cidadão ateniense, mas não pode ser um amigo. E tome cuidado com o Peiros, viu? É bem... Se há mais tarefas depois desta, quero... É claro! Esta deve ser a última coisa. Deve? Digo... Hora de achar. Ele costuma ficar pelas voltas... E eu só peço ajuda. Peiros precisa dizer que os pais de Sófanes eram atenienses. Como... A testemunha. Aí está você. Aquele é o cara que Alcibíades chamou de belo? Não concordo muito com... Diga ao Dion que eu não lhe darei mais nada. Se ele quiser falar comigo... Não vim aqui falar de débito. Ora, o que você deseja, então? Preciso da sua ajuda com uma coisa. Bom... O fato de você falar em nome de outro me diz que é melhor... Você só precisa validar a cidadania de um homem. Alcibíades de... Ah, Alcibíades. E quem é esse homem que eu devo ajudar? Seu nome é Sófanes. Sófanes? Conheço bem esse nome. Mas não... Eu não o conheço. Um verdadeiro Mícios. Não ouviu a história inteira. Sófanes traiu seus homens por... Ah, escuta, não é culpa sua. Você não sabia. Parece que Dion enviará alguém para cobrar de você. Não seria bom ter as dracmas de que está precisando? Eu... Tá bem. Não deixe Sófanes descobrir que eu participei disso. Vai, vai!
Tá. Você voltou! Parece que Sócrates... Assim como você, ele não... Não houve problemas, espero. Sim, só precisou de... Ah, era isso que eu temia. Você reteve informações de mim. Informações... Acredito que pessoas como Sófanes merecem outra chance. Na próxima, deixe que eu decida. Sim. Entendido. Vou dar... Não é verdade que cidadãos maus fazem maus aos seus vizinhos e cidadãos bons bem? Será possível dizer se alguém será bom ou mal sem antes lhe dar uma chance? Uma pessoa não fica igual para sempre. Alguém mal pode virar bom. Mas o contrário também não é verdade. Alguém considerado bom pode virar mal. Como podemos prever as ações de alguém agora? Não podemos. Eu aprendi que as pessoas são imprevisíveis. É o que faz meu trabalho. Se o que diz é verdade, podemos ou torcer para estarmos certos e as pessoas serem boas, ou limitar os riscos, não dando chance a pessoas. Eu me pergunto, então, se ações más podem reverter boas ou se ações boas podem reverter más. Graças aos deuses. Tipo, tem músculos demais, mas se tiver as dracmas, podemos chegar a um acordo. Tespis disse que eu a acharia aqui. Ah, meu querido Tespis, um artista de muitas aptidões. Você não era o grande amor do Tespis? Aquilo é amor. Isto é comércio. Então, do que gosta? Não. Tespis quer que vá até ele, para ajudá-lo a se apresentar amanhã. Tespis ama se apresentar, mas vai ter que fazer isso... Você não é a musa dele? O comandante Hexenor deixou claro que custaria a minha vida se eu me aproximasse de Tespis. Por que este comandante... É tudo por causa dessa peça idiota. Estão fazendo tudo... Sim. Mas por que você? Atores são um tipo supersticioso. O comandante Hexenor sabe que Tespis não se... Por que... Sim, mas por que você? Atores são um tipo supersticioso. Estão me falando muito desse comandante? É um dos lacaios preferidos do Cleon. Ouvi histórias das outras meninas. Gosta de se fantasiar. Tem uma túnica e uma máscara. Gosta de bater nas pessoas. Eu sinto muito. Ele comanda a tropa local. Fique tranquilo. Vou... Você não entende que tipo de bastardo ele é. É mais... O que quer dizer? Reuniões secretas, visitantes estranhos. Ele me dá calafrios. Você vai ter que matar... Depois disso, você vai até... Com o maior... Onde posso encontrar o comandante? Na caserna, atravessando a rua, ao norte. As meninas precisam visitar ele quando ele quer o serviço. Ele... Poderia descrevê-lo? Ele usa um desses elmos grandes, estúpido. Fique tranquila. Eu vou cuidar dele. Me traga a espadinha dele como prova. Ah, voltar. Não chame nenhum homem de feliz até que ele morra. Até então, ele não é feliz. Só sortudo. Parece restar pouca dúvida que Hexenor está alinhado com o culto do Cosmo.
melhor eu me esconder. Preciso tomar cuidado. Alta proteção aqui. Morra!
Ugh!
Preciso cuidar de piso por aqui. Isso serve de prova da morte dele? Eu não me referia a essa espada. Mas se ele está morto... Minha parte foi feita. Vá garantir que Tespis esteja no... Isso é muita atenção. Vem aqui e deite um pouco. Temos tempo para nos divertirmos. Pra você é? Então tem sangue pulsando nessa... Rugindo. Mas e o Tespis? Tespis é um ator.
Metade das meninas aqui já foi musa dele em algum ou outro dia. Agora, temos que cuidar do Tespis. Essa peça é importante para você. Com ela, queremos fazer mudanças. Seus olhos dizem que isso não é tudo. Mas todo... Basta que saiba que quero impedir homens como o comandante Rexenor. Vamos. Eles não farão perguntas. Melhor ficar fora de vista. Avena, Donesti! Diz do Goragan! As praxis o ego. Sfadacia, Cleo! Donipion pis. Avena, Donesti! Thank you.
isso sim. Lá vai fora, amigo. Ave com este. Avena, Don Esti. Ani posso, Don Esti, ora. Τι γίνεται? Ótimo, você veio. As pessoas estão esperando o meu discurso. Você deve conseguir aproveitar isso na sua fala. Foi o que consegui achar sobre Cleo. Mitilene é só o primeiro de muitos lugares que ele quer aniquilar. Com a influência dele sobre a polis, ele terá os votos para matar toda vez. Então cabe a nós, aqui e agora, convencer o povo. Você vai me ajudar? Falar com as pessoas pode não bastar. Temos que mostrar por que seguir Cleon é errado. Você me surpreende sugerindo esta ideia. Tempos de desespero. Não foi o que você falou? Pois disse. Acompanhe-me e responda como se estivesse do lado de Cleon, não do meu. Darei o meu melhor. Mas Sócrates, Cleon é um homem do povo. Diga-me. Ao ferir alguém com uma espada, você não seria responsável? Eu seria. E se você contratasse alguém para ferir outro, ainda seria responsável pelo ferimento? Isso é ridículo! Não estou ferindo a pessoa. Outro alguém está. A pessoa não ficaria livre de perigo se não fosse por você? Da minha parte, sim. Então você admite que tem responsabilidade pelo dano. Pois você ainda teve participação nele, ainda que indireta. Eu suponho que sim. Então concordamos que podemos ferir, ainda que pela mão de outro. Correto. Então permita-me outra pergunta. Quem merece confiança? A maioria? Ou um só que detém o conhecimento? Eu sigo quem tem o conhecimento. Certamente eles sabem muito mais que eu. Então, sua decisão é baseada naquilo que outro diz. É o que eu tenho para me guiar. E se a pessoa mentir? Todo mundo comete erros. Eu ainda seguiria a mesma pessoa. É mais que natural crer que a pessoa que você segue é digna da sua lealdade. Porém, aqueles que são desonestos não merecem liderar. Sim, tem razão. Então concorda que quem mente para você não é digno de liderar? Mas é claro! Oh, atenienses! Vocês não concordam que podem ser responsáveis por ferir alguém, mesmo que por meio de outra pessoa? Concordo! E seguiriam alguém se soubessem que ele mentiu para vocês em benefício próprio? Claro que não. Acima de tudo, portanto, peço e imploro que ouçam estas palavras. Aquele que vocês hoje seguem mente em benefício próprio. Cleo mentiu para vocês para ter votos necessários para atacar Mitilene. E temos provas de que ele o fará de novo. Caso o navio chegue em Mitilene, o povo não terá chance de sobreviver.
Agora que sabem a verdade, vocês podem reverter a decisão. Outra votação deve ser feita. A vida dessas pessoas está em suas mãos também. O navio tem que ser detido. A retórica poderia ter sido melhor, mas ainda assim, acredito que as pessoas não possam negar a prova apresentada. Mas nós só falamos. Fizemos muito mais que isso. Usamos uma prova e um argumento claro para criar uma situação que não só prejudicará Cleon, mas também salvará inúmeras vidas. Mas foi suficiente? Creio que notícias dos desvios de Cleon vão circular por toda Atenas. Seus cidadãos amam a cidade e o que ela representa. Por favor, diga que tem notícias de Thespis. Ele está bem. E vai estar apto para se apresentar amanhã. Ah, graças aos deuses. Sei como atores são às vezes. Perto do que eu estou acostumado, foi uma mudança de clima. Muito bom ouvir isso. Aqui, pelo seu incômodo. O povo pode ser o coração de Atenas, mas minha peça será sua voz.
Dia feliz para nós e nossas crianças, se Cleon fosse perecer! Você também sabe da educação porca que ele teve! Quantos insultos! E pensar que eu ia propor a construção de uma estátua na cidade a cada um de vocês por sua valentia! Vê! Ele nos trata como caquéticos e nos engana rastejando aos nossos pés. Mas a astúcia em que jaz o seu poder voltar-se-á contra ele próprio aqui. Ah! Triste! Os conspiradores estão me assassinando! Bom, e agora? A peça foi um grande sucesso, como eu sabia que seria. Com isso e a prova que você apresentou na Phoenix, a popularidade de Cleon despencou. Ele está indo para Anfípoli, em uma tentativa de se redimir. Alexios, Brásidas me pediu para vir. Onde ele está agora? Anfípoli. Estão se preparando para lutar? Se chegar a ele antes de mim, diga que estou a caminho. Então, o que você vai fazer? Brásidas precisa de mim. Pretendo ir ajudá-lo. Mas se... Seja lá o que decidir, pense que ele é só um homem. Não posso prometer nada. Fique bem.
Thank you.